Vejam. Vejam. Vejam o quanto ela é uma farsante. Quer se fazer passar por minha filha? O vestido! O vestido igual ao que minha filha usava quando morreu! O cabelo igual ao que a minha filha usava quando morreu! Quem? Quem aqui agora acredita que essa moça, que essa criadinha é honesta? Quem? Ela é esperta. Isso sim, ela é muito esperta. Veio para essa casa como uma criada, viu as recordações de minha filha, viu o retrato de minha filha e se vestiu da mesma maneira. Eu não sabia. E era coincidência. Você quer me dizer que é coincidência? Um vestido que não se usa há décadas. Igual a minha neta. Vai. Vai tirar o vestido. Vá. Está parecendo uma caricatura. Caricatura? Sim. Um retrato triste da minha aluna. Vá. Vá tirar o vestido. Assim, sem dar a chance de uma explicação. Estou chocado, Felipe. Por que ela quis matar a Luna? Por quê?